losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken. Salve, salve, rapaziada! Como é que vocês estão, família? Como que vocês estão? Quanto tempo eu não apareço por aqui, a não ser nas lives, né, rapaziada? Então, rapaziada, quem assistiu a live de ontem viu que eu montei um outro PC para streamar, ou seja, um PC vai ser para o OBS Studio e o outro PC vai ser só para jogos. Eu vou botar alguns trechinhos aqui do que eu gravei ontem, a montagem do outro PC, e vou estar mostrando tudo para vocês agora o que eu vou fazer, beleza? Então, se você gostar desse vídeo, já deixa aquele seu gostei. Se você é novo, tá chegando agora, seja muito bem-vindo ao canal. Se inscreva no canal, beleza? Então, deixa eu mostrar aqui para vocês. Vamos lá. Rapaziada, para quem viu a nossa live de ontem e alguns vídeos, esse PC aqui é o que eu uso para fazer as lives, né? Esse aqui é o que eu uso. Esse aqui é uma Logitech 4K Brio. Eu tava até editando um vídeo aqui, ó. Tava até editando um videozinho. E nesse PC aqui eu tenho 64 GB RAM de memória. Tem uma placa de vídeo RTX 3090. Tem os M2, tem tudo aqui, rapaziada, tem tudo. Tem aqui dois monitores, aqui tá o terceiro monitor, né, que eu tirei, porque a mesa é pequena e não cabe. E eu vou voltar essa mesa aqui, ó. Essa mesa aqui eu vou ter que voltar ela pra cá. Porque como eu vou estar ligando aquele PC, esse PC aqui, a gente montou ele ontem, ó. Tem uns trechinhos dele, a gente montou ele ontem, ó. A placa que a gente usou nesse PC aqui, ó. Esse PC aqui, ele tem uma B550. Tem 16 GB RAM de memória, porque é só pro OBS. Então não tem necessidade de ter muita memória nem nada, né? Tem o processador, é um Ryzen 5 5600. E a placa de vídeo que eu estou usando nesse PC é uma RTX 4060, rapaziada. RTX 4060. Também não precisa de muito, né? De muita coisa. Essa aqui é a placa da minha, ó. A minha lá é RTX 3090. Essa aqui é a placa da minha. Então, o que eu vou fazer, rapaziada? Eu vou passar essa mesa para cá. Quase que eu caio aqui. Vou estar passando essa mesa aqui, ó, para esse lado aqui, beleza? Vai ficar aqui. E eu vou ligar os dois PC, ou seja, esse PC vai ficar só para espelhar o OBS e espelhar a live, e esse PC aqui vai ficar só para jogo, que é o que tem, ó. Deixa eu abrir aqui para vocês dar uma olhadinha. Ó, esse PC aqui a gente tem, ó, um Ryzen 9 5950X. Ele é 16 cores e 32 núcleos. Aí tem aqui memória 64 GB RAM de memória DDR4, 64 GB RAM de memória, ó, DDR4. Aí tem uns SSD, internet e a nossa placa de vídeo RTX 3090. Ou seja, fazendo isso, eu vou poder jogar, aliás, eu já jogo tudo no Full, né? Full HD. Mas a qualidade da live vai ficar melhor ainda. Eu passando tudo para cá e ligando um PC no outro, beleza? Então, tudo explicadinho, tudo bonitinho. Eu vou agilizar aqui. E falando isso também, esse meu PC aqui, ele é uma B550, ó. Tá até aqui a caixa dele, ó. Essa aqui é a caixa da minha placa de vídeo. A minha fonte, a minha fonte daquele PC ali. Deixa eu tirar esse monitor daqui, rapaziada. Vou botar pra cá que ele é pesado. A fonte que eu tô usando no meu PC de jogo é uma da XPG de 850. Beleza? 80 Plus. E a que eu tô usando nesse aqui
é uma de 650, porque não precisa também de muita coisa, né? Não precisa também de muita coisa. E o water cooler que eu estou usando naquele meu ali, é esse aqui, ó, a Aorus Elite X360. É o que eu estou usando no meu. E nesse aqui eu estou usando o water cooler da Rising Mode. Normal, simples, mas muito potente. Eu vou mostrar aqui para vocês na live, tem uns vídeos que eu gravei ontem, e eu vou estar mostrando para vocês. Olha o diferencial do water cooler, rapaziada. Que ele mostra a temperatura, mostra tudo, ó. Então é isso aí, rapaziada. Vamos montar aqui. Quando tiver tudo montadinho e ligado, eu volto com vocês e vocês me falam o veredito de vocês, beleza? Pronto, rapaziada. Tudo montadinho. Tá aí, ó, como é que ficou. Nosso estúdiozinho aqui, ó. Tudo ligado, tudo bonitinho, ó. Ah, pra quem tava me perguntando, rapaziada, nesse PC aqui, a placa de vídeo que tá nele é essa daqui, ó. É a RTX 4060, beleza? E essa RTX 3090 é a que tá no meu PC de jogo, que no caso é esse daqui, ó. Essa placa aqui da Zotac. Essa aqui tá. Mano, ficou bonitinho, velho. Ficou da hora. Fala aí se não ficou da hora, rapaziada. Agora é só meter marcha e live, né? Isso aqui também muda de cor, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha, ó, as RGB desse aqui, dos dois, né? Muda de cor, ó. Ó lá, verde. Caraca, esse aqui ficou top, hein? Esse aqui ficou topzera. Aí tem um alto, ó. Que ele fica que nem esse aqui, ó. Mas aquele azul ficou muito top, mano. Ficou top desse jeito, hein? Fala aí, rapaziada. Ficou bom ou não ficou agora? Agora só falta vocês deixarem um likezão, é claro, né? Deixem um like. Ah, esse aqui é o HyperX, rapaziada. O microfone da HyperX. O meu teclado também da HyperX. Mouse da Logitech. Aí vem um monitor de 244 Hz. Outro monitor de 244 Hz. Essa aqui você já sabe, aquela Logitech 4K Brio. Muito bom, rapaziada. E esse fone de ouvido aqui, vai ter um tempo que eu tenho ele, não me desfaço dele por nada, velho. É muito bom. Esse aqui, ó, quem quiser comprar, recomendo muito também, ó. Recomendo muito, velho. Raising Crack aí, ó. Ultimate, velho. Muito bom. Muito bom mesmo. E os dois PC tem uma placa dessa aqui, uma B550. Os dois PC tá com a B550, rapaziada. Então deixa aí a opinião de vocês. O que, que vocês acharam? Deixa aquele likezão, fortalece muito. Tamo junto, é nóis. Até o próximo vídeo. Tamo junto, rapaziada. Valeu! Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you mean? We're broken.